86, Rosana Salema, Salema do Judo, 91, Nova, Daniel Guilherme, e 95, Nico Pinto, da Argélia. Good work, Double Bison. غير مع اللي بيقولك غير معاه خليك يا وليد خليك
much too far. I've got a little bit of spatter if I lose my smile. Cause I've been fooling around fooling, and changing my mind, changing my style, changing. Ele recebe das mãos do presidente da IFBB, já estamos com a quinta colocação, é do atleta de número 74, C. Oranqui, da Coreia. Parabéns ao atleta. E ele recebe o troféu do quarto lugar. É do atleta de número 82, Ali Rostani Archehani, do Irã. Parabéns ao atleta. E o terceiro lugar é o atleta de número 95, Mirubiso Olímpia, Argélia. Parabéns ao atleta. Ele recebe o troféu, medalha de bronze e produto. O segundo lugar, na categoria até 80 quilos, é do atleta de número 91, Baba Atapia, do Irã. Parabéns ao atleta. Ele recebe troféu, medalha de prata, produtos Black School, probiótica e integral médica. E os parabéns ao campeão da categoria até 80 quilos, o atleta de número 86, Osama Salama Ahmed Salama, do Egito. Ele recebe o troféu de medalha de ouro. Vamos lá, vamos lá.